Ah, agora sim, tá gravando então, ó. Esse aqui é o. Acho que é F alguma coisa. É o F-140. F-140. Esse som do F-140R tava nesse carro aqui, ó. Sentinel. Acho que é esse aqui, esse aqui. Opa, fiz errado. Tava nesse carro aqui, ó. Aí trocaram o som. Se tiver como botar o som de volta, né? O F-140P pro Sentinel XE. Vamos lá que eu vou colocar no coisa.